Merda. Pô. E aí, seis, beijando muito na boca, como é que tá? Te contei não, né? Ah. Tá trancado, não quero mais não. Pai tá casado. Já foi ver ela hoje? Oi. Casou mesmo? Então, casé, luz de vela os caralho. Pipi é a A luz madrinha. de convidada pro casamento? Então, eu também não fui, né? E eu que juntei o É, ele casal, falou que né? você foi madrinha. Como é que O quê? funciona isso? Ela acabou de falar aí, pô. Quem é aquele ali? Onde, Onde, menino? que de capacete? Opa, salve. Opa. Qual é? Nossa! Mano! Quem? Nossa, ficou de exemplo, mano. Nossa, mano, querendo me matar, luz do dia, assim, ó, Pimenta. Caraca! Tá fazendo Pera aí, o me que deixa ele aqui, embaixo ali, Sapeca? velho. Entra aí, Ali embaixo no shopping ali, velho, por favor. entra aí. Tu desmaiou, Sapeca? Entra aí. Desmaiei não, tava esperando o Dedé, só que ele sumiu. Você trancou, eu destranquei, pô, qual foi? Aí, ó, na Você esquerda aqui, ó, aqui, ó. tá de capacete? Do nada o Eu tava de SPK, velho. moto. Manda, porra. Gente, tá tendo festa Caralho. aqui? Aí, ó, muito Olha, obrigado, viu? loucas, Deus loucas. abençoe. Tá feliz? Tá. Vai Desenrola que doido. tá Só aí, mano. cresce. Olha. Desmarola só Mano. cresce. Mano. Ela já tem Mas celular, Desmarola você já acabou. tem celular. Desmarola acabou. Caralho, mano. O tamanho Tecnologia da digital criança tá celular. avançada, mano. Nossa, mano, na Brisa e E a Mandrake é aí, muito igual uma à Mandrake? outra, velho. Vamos repetir Mandrake, aquele meme do caralho, mesmo Homem-Aranha, tom de velho. cabelo, velho. Oi, Pipi. Caralho, mano. Você tá Repetiu o sendo meme do coagido aqui? Homem-Aranha? Você tá bem? Tô bem, Esse tô bem. pessoal em volta de você, Mano, Mandrake, tá o que ficando que tá feio, velho. acontecendo? Bigode. Sério que você tá feio demais, velho. Porra é essa? Ô, Essa mãe, vem peca? aqui, Tá parecendo burro rápido. comigo, velho. Mano, onde Olha a você tá passando e criticando, voltinha. mano? Para um pouco, velho. Não, A é galera tio tá e filha comentando dela, por aí já, casa mano. bonitinha, Só fez merda, tamanhudinha, não. Gente, ele é muito lindo. Fica você e o Tá samurai chuva, conversando um velho. tempo ali, velho. É, papo reto, velho. Junta com o samurai. Cadê o samurai? Sério, Conversa não, com o passa samurai. Não, Pimenta? passa não, Conversa com o Pimenta. Pimenta. Eu tava coagindo. Quê? Você é irmão do Cono, cara? Não, pô, não é possível, mano. Para com esse negócio de Cono pro meu lado, gente. Por favor. Mano, é só você O mudar jeito que sua ele fala, voz e velho. sua roupa, Mas como velho. eu vou Seu mudar minha cabelo é voz, só gente? você Pô, é mudar minha sua voz. voz, o jeito que Essa é você minha fala, a voz. Nossa, roupa que tá você fracasso, usa. Harry. Sério, Mas velho. ele. Tatuagem que você E o tem. Esse sou cabelo. eu. Então. Esse sou eu. Pimenta, assim, eu vou comprar. A Beca Vou também é foda. pegar Tem uns seis empresa, cartão tem sábado, filho, tem Pimenta. tudo, Se mas não interessasse o maridão, Eita, tá vendo tá lá? Como é pra que mim? fica? Cara, é Pra muito quê? Me avisa. Feito o cara tem, pô. Tu fica pedindo na frente da Fechou, galera aí. sábado eu vou pegar lá. Oba! Quem que é na Brisa? É eu mesmo. Salve na Brisa, Tá foda tranquilo? o orçamento, Salve. velho. Nossa, mano, você é Você louco. O viu? cara é cheio Você é de um animal. Opa, você dá pra lembra vocês meu nome? dois, de peito Pô, vazio. vamos lá conhecer a E aí, cara, Cocudinha. fiquei sabendo que você tá de Cadê a volta, né? Cocudinha? Oh, tá de volta. O seu clone ali, Foda. ô, Top. Cora. Achei muita gente. É. Oi, neném. Eu vou lá, Oi, tá? neném. Vai lá, beijinhos. Fica bem, filha, beijo. Filha? Gente, bonitinho demais, Caraca. velho. Seu Fred? Opa, quem que é aqui? Roletofi. Eu sou amiga da sua mãe, tia Pimenta. Pimenta? Oi, Tudo eu sou o bem? espelho móvel da sua mãe, na Brisa. Ela é Na na Brisa. Brisa? Cara, que bonitinha, mano. Você é muito linda, meu. Tão novinha e já usa Obrigada. óculos. Tá louco. Ai, vamos fazer um... Ai, Pimenta, não começa, mano. Tá maluco, mané. Tem a cara da Ai. mandraca. Olha, olha a bundinha Adotamos dela. A Thay hoje, você já tá querendo meter outro boneco. Você tá de brincadeira, né? Olha, olha, olha a coxa. Olha a coxa, olha a coxa. Não, velho, eu vou morrer. Olha a coxa. Eu passo mal, Mandraca, mano. Eu vou roubar tua filha, Qual que é o Mandraca. seu nome? Maria Rosa. Rosa? Gente. Quantos aninhos você tem? Eu tô com 5. 5? Ai, meu Deus. Mano, eu vou ter um negócio, cara. Aí, já Quem? vou mandar pra Samanta, Gente, Zé, porque ela não tá quer, quebrando pau você não ali, quer 11. Gente, Ó! que é? Gente, não, volta aqui. Galera, Ela galera. correu, O Cono mano. batendo no clone dele. Nossa, porrada, boa, boa, boa. Tá criança, mano. Galera, tem uma para, criança para, aí, galera. Mano. Calma, mano, gente. Caramba, gente, que loucura, né? Hoje em dia o povo gosta de trocar um soco, né? Mano, tadinho, céu, mano. Cara. Ih, Que loucura, caiu. mano. Caiu. Parei, Vai, parei, parei, parei. Galera. Peraí, peraí. Sai, sai. Eu ajudo ela. Sai, sai, parei, calma. Parei, parei, parei. Eu, sai, mais um sai, avô, sai. mais um avô. Mais um avô. Juro, juro, juro. Parei. Não, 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 não. Mais um avô, mais um avô, mais um avô. Nossa. Cara, ninguém consegue Caraca, bater nele, mano. Moleque insana, mano.
Ninguém consegue bater, mano. Pronto. Fico atrás da mãe, gente. Ai, dona Escosta. Ô, filha. Eu sou bandida, mas tudo tem limite. Olha essa criança, mano. Que gracinha, velho. Vem cá, você conheceu o seu tio aqui? Mano, galera, me protege, faz uma barreira. A Pimenta te adotou hoje e já tá querendo meter outra criança já pra te substituir. Quê? Não. Olha que coisa gostosa, olha que seu tio. Mas aí seria ruim, tá aí. É, sim. Mas olha, sim? Ah, então nós podemos ter 5. Com certeza. Ok. Ela falou que ela tem 5. Ela não tem 5 anos, ela falou. 5. Eu não tô entendendo, galera. O que vocês querem dizer com isso? Bicha burra, criança ali, a Pimenta. Não, eu sei. Então, ela quer já, tipo, verdade, ficar com a criança? Caramba. Botei, por quê? Olha o tamanho da coxa dela. Caralho, é foda, né? Sempre quando, tipo, cresce, tá ligado? Não dá mais valor, né? Exatamente. Só quando é, tipo, bebezinho, tá ligado? Exatamente. Eu falo, mano, eu falo. É muito isso, mano. É sempre isso. Mas tá já tem a tecnologia, tá avançada esse PK. Gente. Tá louco. É. Yeah. Oi? O que você tá pensando aqui? Eu? Ninguém tá nessa barraco aí. Tô perguntando o pai, não tem pai. Tô de rolê com os boca louca. Ai, que dona minhas costas. É, fiquei sabendo que ia ter uma fofoca aqui, eu vim. Nada da criança, né? Eu gosto, irmão, nem vem, mano. Você nem me deu oi, mano. Ai, eu preciso dormir. Vai se fuder, Biro, cara. Não tem nada. Cala a boca, tadinho, tadinho. Agora eu adotei seu filho. Caramba! Eu vou ir ao hospital e já volto. Valeu, valeu, valeu. Vai lá, vai lá. Vai lá, Biro. Eu tava no hospital também. Não me bate, eu vou morrer. Dando Kit Kat. Tá louco. Vai, Kit Kat, cara. Eu vou te ouvir. Para, caralho. Agora tô. Nossa, eu precisava comprar meus cordão, eu tô sem nenhum. Vai ficar nessa? Mano, o que aconteceu com o Biro, mano? Gente, você não pode ver uma mulher. Vamos lá, tudo bem? Eu tô despertando. Cadê o Braca? Qual filho tu adotou? Pera aí. Tô nesse carro. Por que tu adotou ele? Eu adotei ele porque ele é muito legal. A criança dele tá na Biro. O hospital está no automático, tá? Ô, tu viu quem ela adotou? Mamãe, o Nescau é gente boa, ele me trata bem, ele me trata bem. Qual seja, mas e daí, mano? Não, mas daí na vida, se tu souber da mãe dele. Mãe dele, Juju Dengosa, um negócio assim. Nossa, eu sei quem é isso, velho. Seu nome qual é? Isso! É o quê? É, louco, ficou desconfortável a situação. Depois o Biro fala que eu que sou desconfortável, você é louco, mano. Nossa, você tem o cheiro da minha filha. Ah, porra. Sim, vem aqui, Dedé, também. Acho que você... Pimenta, Pimenta. O menino tá te chamando. Oi. Peraí. Você tem um bagulho pra me prestar aí? Eu sabia que o Nish é meu filho também? Como assim? Então é meu filho também? Ele é filho de todo mundo. Não tem nada, velho. Ele tava olhando. Mano, ele tava olhando a porta. Quero. Mano. Ele ganha antes. Muito olho junto, cara. Que filho cara, da puta. Cara, que garoto é esse, velho? Ele é muito stonks, cara. Não dá. É um não, gênio pior que ele do vem crime, esse moleque. E pior que ele vem serinho. Ah, ladrão que rouba ladrão, tá ligado, né? Vira ladrão.